a JL tá depois do livro de Sofonias, que nós já fizemos a exposição aqui nesta noite mesmo. Para as crianças que estão anotando aí, nós não teremos uma palavra do dia, tá crianças? Será uma expressão. Será uma expressão e a expressão é Senhor dos Exércitos. Então se você for anotar aí, no lugar da palavra do dia, anota essa expressão Senhor dos Exércitos. E o título da mensagem é assim diz o Senhor dos Exércitos, nós vamos verificar então nas escrituras, no livro de Ageu, justamente o que então diz o Senhor dos Exércitos, e essa expressão que eu pedi para as crianças anotarem, ela é tão importante, que no livro de Ageu, que só tem dois capítulos e 38 versículos, essa expressão ela é repetida 14 vezes, então de 38 versículos, a expressão Senhor dos Exércitos, é repetida 14 vezes. Eu sei que depois você vai querer contar para saber se é exatamente isso, mas pode contar que é 14 vezes que a expressão ela é repetida. Antes da gente seguir, eu quero orar uma vez mais, pedir ao Senhor que abençoe essa mensagem. Senhor Deus, graças te damos, Pai. Obrigado por tua graça e misericórdia sobre nossas vidas. E que o Senhor nos ajude nessa noite a aprender, a confiar no Teu Santo Nome e não em nossos recursos, que saiamos dessa noite com este aprendizado e amando mais a Jesus Cristo e é no nome dele que nós oramos, Amém. Antes de mais nada, o, o, geralmente a pregação ela vem com uma estrutura básica, né, que é uma introdução, tem a explicação do texto e depois nós temos a aplicação do texto. Mas eu quero dar um spoiler aqui, Vou fugir um pouco dessa estrutura inicialmente para depois retornar nela, para que a gente possa condicionar a nossa mente e o coração a entender qual é o significado do livro de Ageu. Então para isso, lá em Ageu, no capítulo 2, eu quero que vocês le... acompanhem comigo a leitura do versículo 9. E se você já alguma vez ouviu uma pregação em Ageu, ou lendo Ageu, já se deparou com esse texto... Provavelmente você ouviu muita coisa errada a respeito da interpretação disso. Então, a Geo 2.9 diz... A glória desta última casa será maior do que a primeira, diz o Senhor dos Exércitos. E neste lugar darei a paz, diz o Senhor dos Exércitos. E se você já ouviu uma pregação sobre essa... Muito provavelmente alguns contextos errados foram utilizados para fazer a interpretação desse texto. Talvez... Né, se nós fôssemos interpretar errado esse texto, os mais antigos aqui que estavam lá no, no prédio da Trinitas, quando a gente se reunia lá no auditório, e a gente falou: precisamos mudar para um ambiente maior, precisamos de um salão maior. Se a gente fosse errar, usar errado esse texto, a gente diria: vamos, meus irmãos, vamos para o espaço maior, porque a glória da última casa vai ser maior do que a primeira. E isso é totalmente errado, utilizar o texto dessa forma. Uma outra maneira que eu já ouvi a utilização errada desse texto é a mulher que é abandonada pelo marido, e aí chega aquele irmão ou aquela irmã para aconselhar e fala assim: minha irmã, fique tranquila, Deus vai te mandar um varão glorioso e a glória dessa última casa será maior do que a primeira. Ou então a pessoa que perde o emprego: eu estou desempregado agora, eu não sei o que fazer. Meu irmão, fique tranquilo, porque a glória da última casa vai ser maior do que a primeira. Então, eu quero que vocês não tenham isso em mente quando nós estudarmos o texto essa noite, porque não é sobre isso que o texto está falando. Esse texto é utilizado de forma muito errada em, em diversas ocasiões, e aqui eu coloquei apenas algumas delas. O contexto errado que eles utilizam é: olha, você tem algo que você acha que é bom, mas Deus vai te dar algo muito melhor. E é dessa forma eles utilizam esse versículo para então pregar, aconselhar, só que é a forma errada de utilizar isso. É claro que espiritualmente falando, na consumação dos tempos, de fato Deus vai nos dar coisas maiores e melhores em Cristo. Mas isso não tem relação com aspectos materiais. Não tem aspecto com as coisas terrenas, como muitos aplicam nesse contexto de Ageu. O livro de Ageu está tratando de um problema material e físico com consequências espirituais. É um problema identificável que a gente vai ver no texto dessa noite. E para já dar o spoiler disso, o tema central é o restabelecimento da obediência daquele povo aos mandamentos do Senhor. Não se trata da reconstrução física do templo somente, como a gente vai ver, mas da reconstrução da fé deles em Deus, de maneira que eles possam viver de acordo com a vontade do Senhor dos Exércitos. E eu disse tudo isso para que você tenha isso em mente todas as vezes que eu ler o texto aqui. E lute contra a tentação de desviar o seu coração para pensar nos seus próprios problemas materiais para ser resolvidos, como a glória dessa segunda casa sendo maior do que a primeira. Agora sim, vamos para o nosso texto e base então, que é em Ageu capítulo 1. Eu vou ler com vocês os versículos 1 até o versículo 11. Ageu, capítulo 1, versículos 1 até o versículo 11. E assim diz o Senhor dos Exércitos. No segundo ano do rei Dario, no sexto mês, no primeiro dia do mês, veio a palavra do Senhor, por intermédio do profeta Geu, a Zorobabel, filho de Salatiel, governador de Judá, e a Josué, filho de Josadá, que é o sumo sacerdote, dizendo: Assim fala o Senhor dos Exércitos. Este povo diz: Não veio ainda o tempo, o tempo em que a casa do Senhor deve ser edificada. Veio, pois, a palavra do Senhor por intermédio do profeta Geu, dizendo: Acaso é tempo de habitardes vós em casas apaneiladas, enquanto esta casa permanece em ruínas? Ora, pois assim diz o Senhor dos exércitos: Considerai o vosso passado, tendes semeado muito e recolhido pouco, comeis, mas não chega para fartar-vos, bebeis, mas não dá para saciar-vos, vestivos, mas ninguém se aquece, e o que recebe salário, <laughs> recebe o para no saquetel furado. Assim diz o Senhor dos exércitos: Considerai o vosso passado. Subi ao monte, trazei madeira e edificai a casa. Dela me agradarei e serei glorificado, diz o Senhor. Esperaste o muito e eis que veio a ser pouco. E esse pouco, quando o trouxeste para casa, eu com o um assopro dissipei. Por quê? Diz o Senhor dos exércitos: Por causa da minha casa, que permanece em ruínas, ao passo que cada um de vós corre por causa de sua própria casa. Por isso o céu sobre vós tem o seu orvalho, e a terra os seus frutos. Fiz vir a seca sobre a terra e sobre os montes, sobre o cereal, sobre o vinho, sobre o azeite, sobre a, a, o que a terra produz, como também sobre os homens, sobre os animais e sobre todo o trabalho das mãos. Até aí a palavra do Senhor. Então Deus, através do profeta Ageu, ele fala diretamente com Zorobabel, que era o governador de Judá, e Josué, o sumo sacerdote. E qual o conteúdo dessa fala de Deus? O Senhor chega para eles e diz: "Olha, vocês estão dizendo por aí que não chegou o tempo de reconstruir a minha casa". E para contextualizar um pouco aqui para vocês, quando a gente vê lá no livro de Esdras, as pessoas que estavam voltando do exílio, quando eles voltam, muitos daqueles judeus ficaram ricos. O livro de Esdras inclusive, lá em Esdras 1:11, ele diz que aproximadamente 5.400 artigos de ouro e prata foram trazidos do exílio Além disso o próprio rei Ciro ele abriu os tesouros E, e pegou os utensílios da casa do Senhor que Nabucodonosor tinha levado para Babilônia E devolveu para o povo para que eles levassem de volta para sua terra natal Então ainda que alguma parte daquele povo vivesse na miséria Muitos judeus haviam enriquecido, E eles tinham recursos suficientes para construir esse templo Recursos esses que, ao invés de reconstruir o templo, o que eles estavam fazendo? Construindo as suas próprias casas. E ainda diziam: não chegou o tempo de construir a casa do Senhor. E o Senhor, e o Senhor questiona eles falando: mas então chegou o tempo para que vocês possam viver nas suas casas luxuosas? Não chegou o tempo para me obedecer, mas para fazer as coisas segundo os vossos interesses? Esse tempo de fato chegou. E essa é a confrontação então que Deus traz para eles. Então o profeta, ele traz à tona a justificativa do porquê eles estavam vivendo uma falta de prosperidade. Eles estavam passando por problemas de prosperidade que eles não entendiam... e através do profeta Geu, eles começam a entender o porquê que aquilo estava acontecendo. No texto que a gente leu, por exemplo, é citado que eles semeavam muito e colhiam pouco... que comiam e não se fartavam, que se vestiam, mas não se sentiam aquecidos... e ficavam esperando grandes coisas mais poucas coisas ocorriam. E através do profeta, a resposta veio para eles: por que, que isso está acontecendo de fato? Acompanhe comigo novamente o, o final do versículo 9 do capítulo 1, que o texto diz assim: O final do versículo 9, ele diz: Por que, diz o Senhor dos Exércitos, por causa da minha casa que permanece em ruínas, ao passo que cada um de vós corre por causa da sua própria casa? E depois ele enfatiza, é por isso que então eu estou retendo os seus frutos. Então quer dizer que a dificuldade que eles estavam passando e a falta de prosperidade estava ligada diretamente ao pecado contra o Senhor dos exércitos. Eles estavam deixando de obedecer ao Senhor para cuidar dos seus próprios interesses. Então por isso Deus estava pesando a mão sobre eles para que eles então não tivessem prosperidade. E mesmo sem prosperidade, em momento algum eles retornaram ao Senhor. Em momento algum eles pensaram que eles estavam fazendo algo errado e precisavam é, rever a sua situação. Teve que o Senhor enviar o profeta Geu para dizer todas essas coisas para eles. No final das contas, mesmo voltando do exílio, o que eles estavam fazendo era agindo exatamente como eles tinham agido antes de ir para o exílio. Eles estavam desobedecendo ao Senhor, eles estavam mais preocupados com a grandeza da nação deles do que com o próprio coração. E eles ficaram prósperos antes do exílio, esqueceram do Senhor e foram exilados. E agora eles voltam, e eles voltaram com os materiais suficientes para reconstruir o templo. E mesmo com essa prosperidade e, essa, e esse material que Deus tinha dado a eles, eles não estavam obedecendo ao Senhor da mesma forma. E ao invés deles fundamentarem, então, a vida e prática deles na vontade de Deus, eles estavam novamente preocupados consigo mesmos. Eles estavam verificando como que a. As suas casas ficariam luxuosas, como que então eles viveriam uma vida plena, mas eles não estavam atentando para a própria casa de Deus. E eu quero fazer um parêntese aqui: muitas vezes a gente lê essa história do retorno do povo a Jerusalém do exílio, mas nem todo mundo quis voltar. Vocês acham, às vezes, que as pessoas, quando é, foi liberado para eles voltarem para a sua terra natal, muitos deles não quiseram. O livro de Esther é um sinal disso. As pessoas que estavam ali, naquele contexto do livro de Ester, eles não estavam ali porque estavam obrigados, eles não, não foram obrigados a ficar lá. Já tinham sido liberados que eles voltassem. Mas como muitos tinham prosperado, mesmo no exílio, eles pensaram, eu vou voltar para minha terra natal, destruída, em ruínas? Não, vou ficar aqui mesmo, aqui eu fui próspero, aqui eu consegui uma boa vida. Para que eu vou voltar? Então, muitos não quiseram voltar. E os que voltaram e tinham adquirido riquezas, estavam preocupados apenas com seus próprios interesses. Então, esse é o contexto do livro de Ageu, que a gente ah, encontra aqui. Então, <coughs> o problema é que precisou então, né, a partir do, de todo esse texto que a gente leu, o Senhor enviar o profeta. Mas há uma boa notícia aqui, porque a partir do capítulo 2, nós vemos que ao ouvir a palavra do profeta... Não só Zorobabel, como o próprio Josué e todo o resto do povo atenderam a voz do Senhor. E eles começaram então a reconstruir o templo. E aí, resolvendo um problema, outro problema ocorre. Porque depois que eles terminaram a reconstrução do templo, eles olharam para aquele templo e os mais antigos, que tinham visto o primeiro templo, falaram: Mas esse templo nem se compara com o outro. Como é que o Senhor vai nos abençoar? Tendo em vista que esse templo, o esplendor desse templo é muito menor do que aquele. E eles ficaram desanimados. Eles ficaram desanimados com isso. Ele precisou novamente, o Senhor, através do profeta Geu, falar para eles que eles deveriam mudar a perspectiva dele. Eles não deveriam estar preocupados com a reconstrução do templo, mas com o coração deles. Em outras palavras, eles estavam olhando para a construção do templo. E pensando e chegando à seguinte conclusão: se esse templo é menor do que o outro, nós jamais seremos uma grande nação. E a confiança deles que deveria estar em Deus estava na construção, nos seus recursos, como o próprio Vandy falou aqui na leitura do texto inicial. O que eles não entenderam é que ele, a confiança deles não deveria estar no esplendor do templo, mas no esplendor do Senhor do templo. E eles não estavam entendendo isso. É por isso que no capítulo 2, versículo 4, o Senhor fala com eles. No final do capítulo 4, ele diz: ser forte, diz o Senhor, e trabalhai, porque eu sou convosco, diz o Senhor dos exércitos. E é por isso que ele, o Senhor tem que chegar diante deles e falar: Você não precisa confiar nesses recursos, você precisa confiar em mim. Por que, que vocês estão preocupados? Com o tamanho do templo, eu estou com vocês. Eu, o criador de todas as coisas, sou com vocês. Não precisam ficar preocupados com esses recursos. E, por favor, né, nesse ponto, eu quero novamente lembrá-los que isso não tem a ver com nenhum tipo de problema material que nós estejamos passando. O interesse do Senhor aqui era com o coração desses judeus. O coração deles estava longe do Senhor e era o coração que o Senhor queria alcançar. É esse coração que o Senhor queria transformar e modificar para a glória dele. Porque, se ouvindo todas essas coisas que eu tenho dito agora aqui nessa noite, você está pensando na sua situação financeira, na sua, na sua situação matrimonial, vocês estão agindo igual a esses, a esses judeus do tempo do profeta Joel. Vocês estão mais preocupados com as coisas terrenas. Do que com as coisas relacionadas ao seu coração. Então não faça isso. Você precisa novamente fazer esse exame e verificar se a sua preocupação é de fato agradar o Senhor e estar no Senhor, ou se você está preocupado apenas com aquilo que o Senhor pode nos dar. A nossa confiança, de forma bem clara, não deve estar nas coisas, mas no Senhor que criou todas as coisas. Porque se a gente ficar preocupado apenas com aquilo que o Senhor pode nos dar. Nós não estamos preocupados com quem o Senhor é e, e todo o seu caráter. O Senhor é aquele que nos salvou enviando seu filho Jesus para morrer na cruz, para perdoar os nossos pecados e ter novidade de vida e vida eterna. Não foi simplesmente para que você tivesse mais dinheiro. Não foi simplesmente para que você tivesse uma casa maior. Não foi simplesmente para que você tivesse apenas uma vida familiar mais bem sucedida. Ele fez isso para que o seu coração fosse modificado. De forma eterna, para que você tivesse vida eterna em Cristo Jesus. E talvez, lendo o livro de Ageu, algumas coisas podem gerar dúvidas para nós, porque constantemente nós ouvimos aqui e lemos sobre a questão dos, desse Senhor dos Exércitos. Quem é esse Senhor dos Exércitos? O Senhor dos Exércitos simplesmente quer dizer aquele que é soberano sobre todos, o Senhor sobre qualquer nação. Um Senhor que era soberano, que era, estava acima da persa, em si, acima da Babilônia, acima sobre qualquer ser humano. Este é o Senhor dos exércitos, aquele que ninguém pode impedir a sua mão, ninguém pode impedir a vontade de Deus. Tudo aquilo que Deus tentar fazer, Ele vai realizar, os seus planos não podem ser frustrados. Nós muitas vezes dizemos isso, mas será que de fato nós cremos nessas coisas? Que Ele é soberano? Que ele é esse Senhor dos Exércitos? Ou talvez lendo isso você se pergunte, mas essa história de Senhor dos Exércitos não era para os judeus da época lá de Ageu? Será que isso realmente é, fala para mim? Isso é relevante para nós que somos gentios? Que não somos judeus? Realmente esse Senhor dos Exércitos é, é o mesmo Deus que nós cremos hoje? E é por isso que, para responder a isso, eu vou pedir para colocar na tela o texto de Mateus, capítulo 26. Versículos 53 e 54. E o texto diz assim: Acaso pensas que não posso rogar a meu Pai, e ele me mandaria neste momento mais de doze legiões de anjos? Como, pois, se cumpririam as Escrituras, segundo as quais assim deve suceder? Aqui é o contexto de Jesus antes de ser preso. Jesus, antes de ser preso, diz: as pessoas que estavam ali e os seus discípulos. Vocês acham que eu não poderia rogar ao meu pai e ele não enviaria mais de 12, 12 legiões para me salvar? Mas eu não vou fazer isso, eu não vou usar esse recurso, porque eu estou aqui para cumprir a vontade de Deus. Eu estou aqui para cumprir, então, o que está escrito nas escrituras, porque eu vim para sofrer e morrer pelos pecados do povo do meu pai. E aqui Jesus identifica então como alguém que tem sobre o seu poder mais de 12 legiões de anjos e de forma prática uma legião ela compõe uma média entre 4 a 6 mil homens e para comandar 12 legiões por exemplo este homem comandaria em torno de 48 a 72 mil homens e com certeza esse comandante seria considerado um grande senhor de um exército poderoso e eu estou dizendo todas essas coisas para que vocês tenham claro na mente de vocês. Que Jesus, esse que nós cremos, Ele é o Senhor dos Exércitos. Ele é a representação exata do ser de Deus. E mesmo sendo esse Senhor dos Exércitos, Ele não usou o recurso que Ele tinha à sua disposição de se defender, mas como ovelha muda, Ele foi ao matadouro, morreu e ressuscitou para perdoar nossos pecados e nos tornar justos diante de Deus. Eu não sei se ficou claro mas em Ageu, quando é citado o Senhor dos Exércitos que estava ali cuidando do povo e dizendo para o povo ser forte e corajoso, porque eu sou contigo, este mesmo Senhor dos Exércitos é o Deus que nós queremos. Isso deveria trazer muita tranquilidade ao nosso coração. Simplesmente porque esse Senhor dos Exércitos soberano sobre todas as coisas é aquele que vai cuidar de nós, não só nos proteger, mas cuidar de forma amorosa ele sendo o Senhor dos Exércitos, Ele também é Pai. E tudo isso que Jesus fez na cruz, Ele fez para que nós fôssemos uma nova criatura. Fez isso para que nós tivéssemos um novo coração. Novamente, o Senhor dos Exércitos é o nosso Senhor, Salvador Jesus Cristo. Quando o primeiro templo foi construído, e os judeus se gloriavam nessa, no esplendor desse templo, a glória que eles tinham nos recursos e no templo construído, era em um tempo em que as suas próprias ações eram ações que não eram gloriosas. Eles estavam preocupados com a reconstrução do segundo tempo que não era tão glorioso, mas eles se esqueceram que quando o tempo era glorioso, as ações deles não eram gloriosas. Então, o que na verdade eles estavam com saudade era de um tempo em que eles estavam em desobediência contra Deus e por conta dessa desobediência fez com que eles Fossem levados exilados para a Babilônia. No final das contas, era isso que estava acontecendo. Tamanho era o absurdo quando você começa a olhar apenas para os recursos e não para o nosso próprio Deus. E talvez muitos de nós estejamos nessa condição. Nós estamos preocupados com o tempo e recursos e status que nós tínhamos numa época em que nós mesmos éramos inimigos de Deus. Às vezes você foi transformado pelo Evangelho, você creu no Senhor Jesus, e aí você chegou à seguinte conclusão: desde que eu criei no Senhor Jesus, desde que eu abracei a fé em Jesus, a minha vida ficou mais difícil. Ah, que saudade do tempo em que a vida era mais fácil. Talvez você nem diga isso, porque você sabe que seria errado, mas quantas vezes você não pensou ou sentiu essas coisas? E por pensar e sentir essas coisas, você está com saudade de um tempo em que você mesmo andava em trevas e era inimigo do próprio Deus. E aí, preocupado com essas coisas, a salvação que você recebeu em Cristo, você sequer consegue se deleitar nisso. Porque você está tão preocupado com o status e os recursos que você tinha antes, que agora você não consegue se deleitar na salvação. Você não consegue se deleitar naquele que se entregou por nós. Para que nós tivéssemos vida plena e vida eterna. E se nós fomos alcançados por Cristo, nós devemos sim agir diferente. Nós não podemos mais agir da mesma maneira, não podemos continuar dizendo que o tempo não chegou, que o tempo de restaurar a nossa fé em Jesus não chegou, que o tempo de é, alcançar santificação, de praticar a santificação não chegou. Se você foi alcançado pela obra de Jesus Cristo, esse tempo chegou, sim. Como muitos sabem, a nossa igreja está passando por um processo de plantação de uma outra igreja. E aqui é um recado tanto para aqueles que ficam nessa igreja aqui no Rio de Ramos, quanto para aqueles que estão indo para a plantação dessa igreja. Você está mais preocupado com o quê? Você está mais preocupado com os recursos, de como tudo isso vai ser realizado? Ou você está preocupado com a disposição do seu coração? Mesmo para aqueles que ficam aqui como aqueles que vão para a plantação, os olhos devem estar na disposição do coração. Como está a sua disposição do seu coração em relação a isso? Apenas nos recursos? Apenas exatamente onde vai ser? Ou como é que vai ficar aqui? Ou seu coração está no reino, na expansão do evangelho, na expansão do reino de Cristo? Afinal de contas, qualquer coisa que a gente faz aqui, a gente não faz segundo os nossos próprios interesses, ou pelo menos não deveria fazer. Nós tudo que a gente faz, nós devemos fazer segundo os interesses do Senhor dos Exércitos. Talvez nesse processo de quem vai e de quem fica é um processo em que nós devemos nos examinar, examinar o nosso próprio coração. Será que não há pecados que nós precisamos confessar e abandonar? Será que não há uma disposição é, reprovável da nossa mente em relação a essa condição? Será que não é isso que está acontecendo? E se é isso que está acontecendo, por que então nós vamos continuar insistindo em não abandonar esses pecados? Talvez por conta dessas coisas, dessa disposição contrária a Deus do seu coração, é que talvez você tenha é, semeado muito, colhido pouco, talvez é que é por isso então que você come e você não se sente saciado. Talvez seja por isso que você espera grandes coisas e poucas coisas acontecem. Porque você insiste em permanecer com os mesmos pecados. Numa situação como essa, muitas coisas são reviradas, muitas coisas são revistas, muitas coisas precisam ser revisitadas. E principalmente eu quero clamar a vocês: que, re, que vocês possam revisitar o coração de vocês. Examine o coração de vocês e veja aonde está a sua fé, aonde está a sua disposição. Este é o momento, não é momento da gente ficar pensando e esperando. Será que chegou esse tempo? Se de fato você foi alcançado por Jesus Cristo, esse tempo não apenas chegou, você está vivendo este tempo. E você precisa de forma séria considerar todas as suas atitudes, a sua mente, o que você pensa. Não basta você dizer, não, eu estou com uma disposição tranquila e agradável, eu estou realmente realizando as coisas de forma muito boa. Mas e sua mente? E os seus pensamentos? Também estão assim? Meus irmãos, eu não estou falando isso justamente por causa da plantação da igreja. Ainda que não tivesse plantação alguma, era momento da gente revisitar o coração. Era momento para a gente verificar se, se a gente está confiando nos recursos, nos nossos próprios recursos, ou se de fato estamos confiando no nome do Senhor, como foi dito nós não podemos ficar recebendo as bênçãos do Senhor em vez de pegar essas bênçãos e restaurar a nossa fé em Jesus a gente ficar preocupado com a nossa própria vida porque em comparação ao que Jesus fez na cruz por nós todo o resto é considerado como nada todo o resto é considerado como nada então você está querendo dizer que família que emprego que saúde não é importante não todas essas coisas são importantes mas comparadas à salvação em Cristo Jesus, e comparado somente a isso, todas essas coisas são nada. E se nós não entendermos isso, se nós não vivermos isso, nós viveremos de acordo com a nossa própria vontade, e vai chegar um momento que talvez alguém precisará ir até você e dizer: meu irmão, você precisa abandonar este pecado. Ou você já tem ouvido isso e tem resistido contra essa disposição. É por isso que eu concordo também, se a gente só olhar para o ser humano e para a disposição do ser humano, não tem esperança, esperança nenhuma. Não há esperança. Se a gente olha para nós mesmos, e às vezes revisita o coração, e olha que o que provém dele não é absolutamente nada de bom, não tem esperança alguma. É por isso que eu gosto da parte final do livro de Ageu. E eu quero que você acompanhe comigo, capítulo 2, os versículos 20 até 23. Capítulo 2, versículos 20 até 23. Veio a palavra do Senhor segunda vez a Ageu, ao vigésimo quarto dia do mês, dizendo, Fala a Zorobabel, governador de Judá, farei abalar o céu e a terra, derribarei o trono dos reinos e destruirei a força dos reinos das nações. Destruirei o carro e os que andam nele, os cavalos e os seus cavaleiros, cairão pela espada do outro. Naquele dia, diz o Senhor dos Exércitos. Tomartei, Osorobabel, filho de Salatiel, servo meu, diz o Senhor. E farei com o um anel de selar, porque te escolhi, diz o Senhor dos Exércitos. Como eu disse, em nós não tem esperança nenhuma. E se a gente pensar na própria situação desse povo, na época de Ageu, também não havia esperança para eles. Não havia nenhuma esperança para eles. Porque, como eu já citei, não foi o povo que examinou o próprio coração e disse: Veja, nós não temos prosperidade. Por que, que nós não temos prosperidade? E alguém apareceu e disse: Eu sei por quê. Porque nós estamos pecando contra o Senhor. É isso mesmo, então vamos abandonar esse pecado e voltar para Deus. Não foi isso que aconteceu. O Senhor precisou enviar um profeta para falar por meio dele e através disso. Eles creram e obedeceram ao Senhor. Se dependesse desse povo, de forma alguma eles chegariam à conclusão que eles precisariam abandonar os pecados e confiar no Senhor. Deus derramou sobre eles graça e misericórdia. Deus disse, inclusive, para eles não se preocuparem com as nações vizinhas e inimigas, porque Ele vai destruir todas essas nações. Ele disse: Eu vou destruir os carros e os seus cavalos e carros e cavalos naquela época era um sinal de expressão de força do poder de um exército. Mas quem estava falando era o Senhor dos Exércitos. Então não se preocupem com os inimigos vizinhos. Se preocupem em mim obedecer, em ser forte e confiar em mim. Porque nenhuma força vai poder resistir o poder de Deus. Nenhum reino pode prevalecer contra Deus. E a ilustração que nós temos de Deus em dar um anel de selar para Zorobabel representa a autoridade que Ele deu a Zorobabel para promulgar a vontade de Deus para o povo. E isso começa a ficar mais bonito, irmãos, quando a gente entende que Zorobabel, que era da linhagem de Davi, foi escolhido para restaurar o templo e guiar o povo de Deus. Porém, como nós sabemos, o verdadeiro descendente de Davi, Jesus Cristo, ele lidera a restauração espiritual do povo. Ele é o construtor do templo eterno que nós chamamos de igreja, ele é aquele que tem toda a autoridade para conduzir o povo de Deus. Ele é o representante definitivo do governo de Deus sobre a terra, o escolhido para ser rei e salvador. É por isso que essa profecia de Ageu, ela está mostrando que alguém da linhagem de Zorobabel no futuro iria autenticar definitivamente a intervenção de Deus na história. E quem é este? Este é Jesus de Nazaré, o nosso Senhor. E a glória do templo veio de forma definitiva na pessoa de Jesus Cristo. É por isso que a glória da última casa, Jesus, é maior do que a primeira. Essa é a interpretação do livro de Ageu. É exatamente isso que Ageu estava querendo dizer. Eles entenderam ali de forma histórica, de algo que aconteceu com eles mas era um ensino para eles daquela época que também apontava para o futuro e nós hoje sabemos que Jesus Cristo de fato é esse esplendor do Deus Todo-Poderoso e dito isso meus irmãos eu quero deixar com vocês três lições eu tinha colocado mais mas eu deixei três para ficar bem simples e prático para ficar fácil de lembrar primeira coisa a gente percebe que toda essa restauração do povo ela só ocorreu porque eles deram ouvidos à palavra de Deus. Então a primeira lição é: precisamos dar ouvido à palavra de Deus. Nós precisamos dar ouvidos à palavra de Deus. E se entendemos que a Bíblia é a palavra de Deus e o sermão pregado é o ensino prático dessa palavra, não dar ouvidos aquilo que é pregado de forma bíblica é estar em desobediência ao Senhor. Novamente, Aquilo que é pregado de forma bíblica, aquilo que é pregado de forma não bíblica não deve ser seguido, mas o que é pregado de forma bíblica deve ser obedecido. Nós sabemos, por exemplo, que todo sermão, toda vez que ele termina, ele deve conter ações que você precisa deixar de fazer e ações que você precisa fazer. Então, não se atentar à pregação fiel da palavra de Deus é apenas você rejeitar o conhecimento de Deus, rejeitar a palavra do Senhor. Nós precisamos não apenas se atentar a essa palavra, mas praticá-la. Porque se você só ouviu a palavra de Deus e não praticou, você só encheu a sua mente de conhecimento, mas o seu coração não foi cativado pela palavra. Porque o verdadeiro conhecimento da palavra de Deus gera prática de piedade. Segundo ponto: o reino de Deus é digno de prioridade. O reino de Deus é digno de prioridade. Ao invés da gente correr atrás dos nossos próprios interesses, como a gente está vendo no livro de Ageu, as Escrituras dizem justamente ao contrário. Ela diz que nós devemos buscar o reino de Deus e a sua justiça, ao invés dos nossos próprios interesses. E nós sabemos qual é a vontade de Deus para nós, conhecendo a Sua Santa Palavra e de forma ativa viver de acordo com ela. Então, se você não tem contato com a sua Bíblia, se você não tem contato diário com a sua Bíblia, já é um sinal de que a Palavra de Deus não é a sua prioridade, que o Senhor não é a sua prioridade, se você diz não ter tempo para ler as Escrituras, é um sinal que isso não é prioridade, e você vai me responder, mas aqui a minha vida é corrida, eu tenho outras atividades, pois bem, você continua correndo atrás dos seus próprios interesses, ao invés de então buscar os interesses de Deus, você diz que não tem tempo mas todo mundo, até onde me consta, tem 24 horas. O que você não tem é uma organização desse tempo. Isso eu posso concordar. Que Você não tem uma organização do tempo, mas tempo todos nós temos. Você quer fazer um exercício prático? Pega o seu dia o, o, e todos os horários do seu dia e verifica como você está gastando o seu tempo. Porque a maneira como você estiver gastando o seu tempo, você vai ver onde está o seu coração. E quando você encontrar o local exato onde está o seu coração... Você vai ver qual é o objeto da sua adoração. E aí você vai verificar se de fato Deus é uma prioridade para você ou se você está sempre preocupado com seus próprios interesses. Terceiro e último, os reinos do mundo serão abalados e destruídos. Como a gente viu, o trono dos reinos do mundo serão destruídos. Mas o descendente de Zorobabel, da família de Davi, o escolhido de Deus, o Senhor Jesus Cristo, ele vai reinar de forma vitoriosa. E o seu reino não terá fim. <laughs> muitas vezes a gente fica preocupado, e muitas vezes preocupados com razão, com as coisas que estão acontecendo no mundo. A gente fica preocupado com a corrupção, preocupado com a violência, preocupado com a perversidade, com as coisas que são contrárias a Deus. Mas você não deve se preocupar além da medida. O que você precisa entender é que todas essas coisas serão destruídas, que essas coisas não irão permanecer eternamente não irão permanecer. O Salmo 110:1 diz: Disse o Senhor ao meu Senhor: Assenta-te à minha direita, até que ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. Todos os inimigos de Jesus Cristo serão destruídos. Nenhum deles ficará em pé. Então confie no Senhor. Não olhe para as coisas erradas que tem no mundo e se desespere. Olhe para a maldade que há no mundo e saiba: o Senhor, aquele que me salvou, um dia destruirá Todas essas coisas de forma definitiva, porque é justamente isso que ele promete. E se nós formos fiéis ao Senhor e perseverarmos até o fim, nós seremos salvos. Cristo ele venceu na cruz. Nós não podemos olhar para a cruz de Cristo e achar que isso foi a derrota dele, pelo contrário, a cruz de Cristo é a vitória dele, porque nem mesmo a morte pode conter ele. A cruz não é um sinal de derrota, a cruz é um sinal de vitória. E de vitória que ele conquistou de forma eterna. É por isso que eu quero pedir vocês, essa noite, todos vocês que estão me ouvindo, que a atitude que vocês devem ter em relação a ouvir essas coisas, é que vocês devem se despojar do velho homem. Se despojem do velho homem. Por que vocês insistem em ficar com esse velho homem? O velho homem que só te envergonha, o velho, o velho homem que só te engana, que te corrompe. Você não tem nenhum benefício em permanecer com esse velho homem. Você deve se revestir do novo homem criado segundo Deus, porque isso procede dele. É, é, é por isso que Jesus morreu na cruz, para que nós nos revestir, nos pudéssemos nos revestir desse novo homem. Então, não viva de acordo com o velho homem, mas viva de acordo com o novo homem criado por Deus. Para finalizar, meus irmãos, eu quero que vocês tenham a plena convicção que vocês devem descansar no Senhor, descansem nele. Faça o exame do seu próprio coração, revisite o seu coração, não para ficar desesperado. Revisite o seu coração, entendendo que em Cristo há esperança e perdão dos seus pecados. E descansem no Senhor. Porque, como a gente aprendeu essa noite, a glória do segundo Adão, Jesus Cristo, foi infinitamente maior do que o primeiro Adão. Creiam nisso, meus irmãos. Creiam nisso e vivam de acordo com essa fé que vocês professam. Porque não fui eu que prometi. Não fui eu que escrevi essas coisas dizendo que vocês serão bem-aventurados, que vocês serão mais que vencedores, que o Senhor é como. Não fui eu que escrevi, foi o próprio Deus. E se nós queremos que a palavra de Deus ela é infalível, ela é inerrante e suficiente, nós devemos viver de acordo com ela. Amém? Feche seus olhos. Santo Deus, nos ajude, Pai nos ajude a ter uma disposição de coração que seja agradável a ti. Nos faça revisitar o nosso coração e examiná-lo de forma sincera. E qualquer pecado, qualquer mácula que foi encontrado em nós, que o Senhor nos ajude a abandonar isso. Nos ajude a despojar do velho homem para que vivamos segundo o novo homem criado por ti. Não nos deixe, Senhor, acreditar nas mentiras de Satanás. Não nos deixe olhar para a nossa vida e viver buscando os nossos próprios interesses, que a gente viva buscando os teus interesses, que o esplendor da nossa vida, ainda que não seja nada, que nós não entremos em desespero, que a gente não viva para ter status ou para aumentar os nossos recursos de forma vazia, mas que a gente viva buscando o teu reino e a tua justiça. Porque o Senhor disse que o Senhor acrescentará as coisas que precisamos. Que confia, que a gente possa confiar nisso e viver de acordo com essa verdade. É o que te pedimos em nome de Jesus. Amém. Música